Ok, vamos direto para jogatina, parece que está tudo pronto. E vamos lá. Tudo certinho, pessoal? Como que está? Yuri? Boa tarde, Juninho. Beleza? Tudo certinho, sim. Tranquilo. Tranquilo? Boa tarde aí pra vocês. Boa tarde. Hoje aqui quem vai comentar é o Demarek e o Will. São dois streamers amigos meus aí que também jogam essa hack, conhecem um pouco dela e vai ajudar bastante aí na corrida, né? Tranquilo, só. Quando estiver pronto da contagem aí, eu vou deixar a run com vocês, com os comentaristas. E aí, isso gera o runner. Beleza. No já, a gente começa. 3, 2, 1, já. Aí é só esse inicinho aqui que tem toda a Kaizo. Tá falando aqui só pra ir rápido e não hesitar que vai sair tudo bem. Essa é uma hack bem tranquila, na verdade. Eu até recomendo para quem tá iniciando a jogar, porque são desafios mais simples, apesar de ser uma Kaizo ainda. Já comecei bem. Boa tarde aí pra galera que tá assistindo aí da Brat. Quem tá falando aqui é o Demarek, e nessa primeira fase que o iPlay aí ele tá fazendo, ela é muito de pulos precisos, né? Principalmente aí em cima do Goomba, né? Então, mas fora essas técnicas que você tem de pulos precisos, ela é bem tranquila, tá? Essa Kaizo, no caso que é Quick Word 1, ela é uma Kaizo mais para iniciante, só que ela não é recomendada para você que tá começando assim logo de início, né? Talvez jogar outras antes dessa daí. E aí, William, você tem algum comentário para falar dessa fase aí que o iPlay tá? Boa tarde, gente. Aqui é o William Fernando. Essa fase ela é bem simbólica, né? Porque a música do Top Gear ela representa que a fase você não pode perder a velocidade, né? É uma fase bem speedrunner mesmo. Então a música ela acabou fazendo apologia ao. Essa fase, Marek, ela também ela é muito bacana, assim, ela não é uma fase de speedrunner, mas você tem que manter uma velocidade constante fazendo trocas de pulos, né? Entre o carpado e o normal, seguindo os desafios da fase, né? E você vai carpando na bomba até o final. E se você não tiver um pulo preciso nesse final, você não alcança a bomba, e aí que tá o perigo de muitos jogadores, né? Você acaba perdendo a velocidade morrendo muitas vezes nessa fase. Exatamente. Mas assim, tirando isso, é uma fase bem tranquila, né? Agora já nessa próxima fase aí que o Yuri tá entrando, é uma fase em que é em queda livre, né? Onde você simplesmente precisa desviar dos obstáculos, seguindo as moedas. E o que é mais complicado mesmo dessa fase é o Shell Jump, que ele já vai fazer aí, ó, esse Shell Jump. E o mid, né? E o mid game que tem um espaço apertado, né? É bem apertado, então é meio complicadinho, mas são as únicas coisas dessa fase que acaba sendo mais complicado, mas fora isso ela é tranquila.
Esse mid, ele é o terror de vários jogadores, né? Muita gente fica preso nessa fase porque não consegue acertar com precisão ali a entrada do mid, que é muito apertadinha, né? E acaba Quem tá matando jogando muito. bem, E acaba matando muito a run, né? quem tá jogando, você não sabe o que vem por baixo também, né? Então, muita gente acaba perdendo muito tempo nessa fase. Agora nessa fase que a casa fantasma aí, ela logo de início ela tem um pulo que é um pouco preciso, né, nesse início, que quem tá iniciando nessa hack pode ter um pouco de problema, mas assim, dando uma prática, você consegue bem tranquilo. E logo no final, que assim que ele chegar lá eu comento aí para vocês, é um pulo que você tem um Kaizo Block lá que você precisa dar um spin jump para poder passar a fase, né? Um pulo muito preciso, né? Muitos speedrunners também perdem tempo nesse pulo, exatamente agora, né? Porque não consegue acertar o Kaizo Block, né? Exatamente, você precisa pular no Iri, né? E aí acertar o Kaizo Block para poder passar. Então essa parte da fase ela é bem chatinha, né, na verdade. Eu particularmente não gosto. Eu não gosto dessa parte. Um desafio, principalmente para quem está jogando pela primeira vez, né? Não só pela primeira vez. Esse castelo, ele é muito difícil para quem não tem a prática de jogar Kaizos, né? Porque você precisa ter um controle e além do mais você tem o P, precisa habilitar o P, né? Então, e essa mecânica aí de pular na serra, para quem joga a primeira vez, é muito complicado. Normalmente o pessoal perde horas aí até conseguir, até pegar essa mecânica, até conseguir passar. Então é um terror, né? Na verdade é um terror aí para para poder finalizar, mas Equilíbrio, né, para os espinhos e mais aquela pressão do tempo do pé acabando. Essa fase ela é interessante também, mano, é que ele tem várias plataformas que vão caindo, né, e principalmente esse pulo que ele acabou de fazer, você precisa dar um pulo carpado, que é um pulo que o Mario faz um pouco mais rápido do que o pulo normal, né, para você sair da plataforma e ainda conseguir pular em cima do pulo. E tem aquele pulo logo no aí depois do mid, né? Esse pulo aí é bem estreito na pedra, porque se você bate ali na pedra, você não consegue, você acaba morrendo, né? E para quem tá começando também nessa Kaizo, você acaba tendo que ter uma certa habilidade aí com o Shell Jump. Então, para quem não tá começando, às vezes pode ter uma certa dificuldade, principalmente nesse pulo final aí do Shell, né? Um back Shell, né? Você jogar para trás e passar a fase, né? Será que tem um comentário interessante na Twitch do Abraço do Mestre Hal, dizendo que essas hacks assustam mais que Outlast. Olha, Mas é questão de eu prática. concordo. Quando você vai praticando, você vai pegando as manhas, os macetes, né? Com o tempo. A gente E acaba. A gente aproveitando, acaba. só fugindo a. Pode falar. Não, pode falar. É só pra. Porque como as fases são rápidas, né? Então, é só nessa fase da Quick. Nessa fase do Chuck, na verdade, o Chuck ele tem uma mecânica bem aleatória que muitas vezes você acaba. Ele acaba jogando aquela bolinha de beisebol numa parte que não deveria, né? E aí acaba te surpreendendo e acaba morrendo, né? Mas tirando isso, ela é bem tranquila. Agora você pode falar, desculpa eu te interromper aí. Não, eu ia falar, ele é muito imprevisível. Ele pode pular para um lado, pode pular para o outro. Percebeu que o Yuri estava jogando aqui e ele tentou fazer uma strat, pulando antes da plataforma e voltando para o Chuck já pular para cima, para ele ganhar alguns segundos ali para chegar até o mid. Isso. Mas essa fase, assim, acontece bastante, né? De você tentar fazer um tipo de pulo e o Chuck ir para outro lado, ou atacar as bolinhas no lugar que você não deveria ir. Elas não deveriam estar.
É, exatamente. O Joes 92 falou que a Quick é considerada um nível Kaizo ou ela é Rage? Então, o Joes, ela é Kaizo, tá? Ela é uma Kaizo Light, assim como as outras. Existem sim Kaizo Hard e Kaizo Light, mas essa daí é Kaizo sim, tá bom? Nessa fase aí que o Yuri tá, o nome dela, inclusive, ela é Inferno, tá? Porque ela é um inferno. Você precisa ativar essa mecânica de on e off, né? E sem que o Mario caia na lava, né? Então ela é realmente do inferno. Faz totalmente uma alusão, né? Exatamente. E esse pulo que ele acabou de dar é muito complicado porque você precisa fazer um pulo muito bem controlado para você não encostar nas manchas, que são essas plantas pretas, né, para quem não conhece, que estão aí no teto, né? É realmente um regrab ali bem, bem preciso. O Dinocrono tá perguntando, isso é light? Acredite, Dino, isso é light sim. É, Tem Lays. casos piores do que essa. Essa fase que o Yuri tá agora, que é uma fase completamente mecânica de plataforma, então só tem que só tomar um cuidado para a questão da que as plataformas elas caem rápido, né? Então é meio que um troll aí, mas fora isso ela é bem tranquila. Só no final que você tem que pular e alinhar o tempo, né, da plataforma com o dinossauro na hora que você vai pular. E Orbe. Orbe. E como tudo é muito rápido nessa fase, olha que interessante, ela tem a música do Top Gear também. É outra referência aí ao Top Gear. Exatamente, o Branks. O casco é uma Orbe, cara. Então passa de fase. Apesar que ali é um troll também que você achando que você vai passar no final, mas não. É o próprio casco. Essa fase aqui, Marek, ela é muito precisa também. Você precisa praticamente a fase inteira ficar ativando botões de on-off para que as plataformas elas fiquem visíveis, né? Para o Mario conseguir subir ou pular em cima delas, né? E temos desafios nessa fase também, que os próprios Koopas, né? As tartaruguinhas ficam chutando os cascos no botão de on-off. Então você precisa ser muito atento, né? Sim, isso é muito troll, cara. Isso é muito troll. Na hora que você acha que você vai passar, a tartaruga chuta no off e você morre. Nessa parte que ele joga o casco, vale a pena lembrar ali que ele não fez a strat, tá? Tem uma strat que você consegue fazer um shell ali e levar o casco até o final da fase. E você avança pro próximo castelo com esse casco. E isso te dá uns segundos aí, uma speedrun, para o Mario começar o castelo grande e te dar vantagem, né? Mas é bem difícil fazer essa strat do Mario grande aí no castelo. Agora chegou o grande castelo, Esse né? castelo é o segundo castelo da Quick World. É o terror de todo speedrunner, porque praticamente você passa a fase inteira capando em cima da serrinha e cumprindo outros tipos de desafios, né? Como fazer shell jump, conseguir acertar a serra ali num tempo preciso, né? Enquanto a plataforma cai. E muita gente erra muitas vezes nessa fase, né? Ela acaba com qualquer run. Exatamente. Vale lembrar também que não tem um checkpoint, né, nessa fase, você tem que passar ela direto. Então, para quem é iniciante, tem muita dificuldade. Eu mesmo tive muita dificuldade nessa fase. Passei horas para passar. Acredito, o Yuri também demorou tempão a primeira vez que jogou. E você também, né? Sim, eu acho que eu fiquei uns 4 dias para passar essa fase. Só isso. Orbe. Agora já iniciando aí o mundo especial. Agora a gente acaba entrando no mundo especial aqui da Quick World. Lembrando que essa categoria da Quick World, ela tem duas categorias, a N% e a 100%. Então, nessa parte já entraria na categoria 100%, né? Porque a N% ela finaliza ali no Castelo 2. E nessa fase, ela tem essa trick aí do
das balas, que se você não for no tempo certo ali de bater no Kaizo Block e matar as Billets, você acaba morrendo, né? Então, é um troll ali. E olha que interessante. O Yuri fez uma strat ali, ó, onde ele fez um shell jump ao contrário, né? Enquanto ele deveria atacar o casco ali embaixo, para o casco bater em todas as paredes e ir para cima, ele fez uma strat para ganhar um pouco de tempo, né? Sim, isso é uma estratégia que o pessoal adota aí para ganhar um pouco de tempo, né? Por conta naquela parte que você jogar o casco ali para ele ficar batendo nos blocos, você simplesmente já faz o shell e já avança, né? Ele tentou fazer outra strat de pular direto ali da plataforma para outra. Bom, não conseguindo, mas ele resolveu seguir normal ali, carpando em cima da planta. Vale lembrar que nessa fase também, ali no final, tem Kaizo Blocks escondidos, né? Então, muitos speedrunners também acabam esquecendo, pulam, batem com a cabeça no bloco e morrem. E volta tudo de novo a partir do mid. Essa fase aí do Yoshi, né? Ela tem a musiquinha da Rainbow Road, né? E a grande musiquinha aí do Mario Kart, né? E dá pra você fazer uma strat com o Yoshi ali no Disco Shell, onde você consegue levar o Yoshi aí pra próxima fase, né? Que é a última. Existem dois jeitos, né? Como o Marek disse, de passar essa fase. O jeito convencional, cumprindo os desafios da fase, né? Ou ali um pouquinho mais pra frente, nessa parte exatamente, o Yoshi pode engolir o casco do Disco Shell e você vai flutuar pela fase inteira, né? Então você consegue voar e desviar dos obstáculos da fase, né? Isso é muito bom para o pessoal que é speedrunner, né? Então consegue ganhar alguns segundos aí, deixando de cumprir os desafios da fase, né? É, e além disso, né, você acaba voando e de qualquer jeito sendo mais fácil. O Yuri optou por não levar o Yoshi para a próxima fase, então ele não fez a strat, porque se ele levasse, você conseguiria também iniciar aí o castelo, né? Como eu falei, com o Yoshi. E isso ganha um certo tempo aí também pra speedrun. Sim, tinha churrasco, exatamente. Você matou. Agora no final, a última fase dessa ataque. Essa fase, ela tem um truquezinho que você consegue passar por cima ali no teto. Que o Yuri já vai mostrar aí pra vocês. Então, acaba ganhando tempo ali também. Mas tem a forma normal de você passar por baixo, mas a grande maioria passa por cima. Sim. Ali por baixo também tem alguns desafios, né? Pra você, entre serras e outras coisas que você quer carpar. Passando por cima, fazendo essa estratégia, você ganha muito tempo, ao invés de ficar cumprindo os desafios, né? Então você já consegue praticamente ir pro final da fase já. Se ele consegue agora, aí é exatamente. Só tomando cuidado com aquela estátua pra você não morrer. E agora o último boss, né? O Buu, né? É, a mecânica dessa fase. Pode pausar o tempo. Ela é toda em preto e branco. O Yuri já finalizou aí a run. Bom, o legal dessa hack é que tem uma historinha aqui no final que fala que o Mario pegou uma infecção e morreu. E o Yoshi e a princesa estão desaparecidos. A princesa aí ficou muito mal com a morte do Mario e saiu fora, e o Yoshi também está desaparecido. E a sequência dessa hack, a Quick World 2, é o Luigi indo procurar o Yoshi, que foi a última pessoa, né, vamos dizer assim, que viu o Mario vivo. Mas tá aí, 17:36, não foi as melhores runs, nervosismo atrapalhou muito, mas foi bem legal. O comentário aí ficou um pouquinho atrasado, mas deu pra vocês entenderem bastante. Quero agradecer aí o pessoal da Brat pela oportunidade, pelo Demarek, pelo Williams, por se dispor aí pra fazer o comentário pra mim. E é isso, gente, muito obrigado mesmo. Obrigado aí, Yuri, obrigado por essa oportunidade aí de chamar a gente pra comentar a sua run. Agradeço demais a galera aí da Brat. Tá sendo um ótimo evento aí pra todos vocês.
E obrigado aí, Will, pela parceria aqui, novamente, comentando aí junto. Obrigado, Yuri, também pela oportunidade. Obrigado pro pessoal que está assistindo aí e o pessoal da Brat também pela oportunidade. Foi uma oportunidade.